E como mostramos ontem ao vivo aqui no BG, a Itaipu Binacional tem novo diretor brasileiro. É o general Joaquim Silva e Luna. Luna foi empossado pelo presidente Jair Bolsonaro. O presidente do Brasil também aproveitou a oportunidade para reforçar relações políticas com o presidente do Paraguai. Acompanhando a reportagem de Fidel Bavarenga e Clayton Souza. A cerimônia de posse foi realizada na Itaipu Binacional e contou com a presença de autoridades do Brasil e Paraguai. O novo diretor da usina lá do brasileiro, Joaquim Silva e Luna, falou que algumas mudanças devem ocorrer na usina durante os próximos 5 anos de gestão e que a Itaipu deve ter responsabilidade social e ambiental em busca do desenvolvimento turístico e econômico. Cabe à Itaipu gerar energia elétrica. O restante é derivativo dessa integral maior. Entendo que esse deva ser o nosso foco. Por fim, Luna agradeceu o presidente do Paraguai, Mário Abdo Benítez, em espanhol e guarani, as duas línguas oficiais do país vizinho. Senhor presidente da República do Paraguai, Mário Abdo Benítez, vou separar um tempo na sua pesada agenda de trabalho para estar conosco, demonstrando apreço por todos nós e referendando a importância de Itaipu para o nosso país irmão. Muitas graças. Senhor presidente, a Gucci e dever Caraí Urubixá. A vinda do presidente Jair Bolsonaro à Itaipu Binacional também foi uma oportunidade de estreitar relações com o presidente do Paraguai, Mário Abdo Benítez. Os dois prometeram trabalhar juntos no combate a organizações criminosas e lavagem de dinheiro. Em nome do nosso ministro da Justiça e Segurança, Sérgio Moro, agradecer a parceria que estamos tendo na questão do combate ao crime organizado e lavagem de dinheiro. Muito obrigado. Por rapidamente mandar para nós, brasileiros criminosos que agiam em seu estado. Também, prezado Mareto, dizer a Vossa Excelência que a segunda ponte sobre o Paraná, bem como sobre o Rio Paraguai, é de fundamental importância para os nossos povos. Tenho a convicção que juntos nós iremos avançar em um projeto de integração física pela construção de duas pontes, uma sobre o Rio Paraná e a outra sobre o Rio Paraguai, para fortalecer a amizade através da conexão entre Brasil e Paraguai nos próximos anos, presidente. Também cooperar com a luta contra crimes de estados nacionais.